Então, na verdade, essa doença ela veio sobre nós no momento que nós estávamos totalmente despreparados. O Brasil ele permanece despreparado até hoje para uma pandemia, para uma enfermidade como essa. E as pessoas, às vezes, estão levando na brincadeira, não estão respeitando. E assim, como vocês podem ver, é fato, é verdade, porque meu pai faleceu disso. Inumeráveis nasceu dessa angústia de acordar todos os dias com um número novo, né? Os números, eles conseguem nos mover a sociedade até um determinado ponto. Mas as histórias das pessoas, elas são capazes de tocar os corações e mover a sociedade